esse negócio aí? O quê? Eu tô limpando a casa, uai. Ah, tá, assustei. Gente, não pode mais limpar a casa? Em vez de você estar me ajudando, você tá reclamando? Ai, desculpa, mami. Tem que me ajudar, gente. A gente acabou de se mudar e a casa tá toda empoeirada. Sim, mami. Vamos limpando aqui. Mamãe, pode falar um negócio? O quê? Fala. Eu tô vendo aqui no celular. Pera aí, só um minutinho que eu vou desligar essa coisa aqui, calma. Pronto. Aqui, ó. Eu já fiquei sabendo que aqui no meu celular, eles falaram que tá lançando uma nova mochila aqui. Nova mochila? Mas... É, ah, nas suas costas aqui já tem mochila. Tô vendo a mochila aqui. Mas, mãe, essa aqui é outra. Outra mochila de slime? É, só que é mais linda. Ai, meu Deus. Deixa eu ver a sua. A sua já é linda, minha filha. Mais olha isso mesmo. Aqui, ó. Que linda. Não tá nem velha. Ah, mãe, mas essa aqui, ó. Essa aqui, que mais bonitinha. Deixa eu ver. Ó. Misericórdia. É muito caro. Muito caro. É 200 reais, mãe. Não dou 200 reais numa mochila de slime, gente. Ah, não. E, Sofia, a gente acabou de se mudar. A gente tá até sem móveis. Tem que comprar móveis, ah, olha. Ah, é verdade. A gente precisa até comprar alguma coisa, porque olha aqui a gente. Olha, a geladeira, gente. E a Sofia tá caçando bolsa de slime. É, mochila, gente, de slime. Nossa lavanderia não tem nem máquina. Olha isso aqui. Esse aqui, gente. Tem nada. Olha, tá tudo vazio, gente. Sim. Olha isso. Aqui em cima também não tem nada. O seu quarto tá vazio, não tem nada também que você... É verdade, que eu tenho que arrumar a casa ainda, né? É, você quis os móveis todos novos e aí a gente não trouxe nada da outra casa. É, gente. Olha, não tem nada aqui também, não tem nada. Ó, tá subindo logo aqui. Dá até só pra fazer um totozinho aqui, ó. Cadê? Um totozinho dá pra fazer. Tem papel. Licença! Ó, gente. Aí tem um closet, que acho que aqui vai ser o closet. É, o closet da Sofia, só que não tem roupa, não tem nada. É, na verdade, esse aqui é meu quarto. Será que é seu quarto? Acho que é o meu. Não, esse aqui parece que é o seu quarto. É o meu, gente. O quarto de adulto é maior. É. O meu, acho que é esse daqui, ó. Deixa eu ver seu quarto. Esse aqui, ó. Tem banheiro no seu quarto? Não, gente. Não tem nada aqui. Ah, não. Pera, tem dois quartos aqui. Tem mais um quarto, deixa eu ver. Ó, tem mais um aqui. Um banheiro. Ah, é um banheiro aqui, gente, social, pros dois quartos, tá então ótimo. Então quer dizer que esse aqui é o quarto de bebê e esse aqui é o meu quarto. Não, esse aqui vai ser meu quarto. Tá esse bom. Esse aqui é o quarto de bebê. Tá bom, a gente vai depois na rua, lá no shopping, ver os móveis pra gente comprar. Ah, a gente... ver slime lá que eles lançam. Slime não, slime só depois que a gente mobiliar a casa toda. Ah, não. Slime tá caro. Por favor, eu vou tirar mais nota 10, prometo. Oi? É. Mas você tem que tirar nota 10 de todo jeito, minha filha. Mas eu vou tirar. Mas não precisa de comprar a bolsa de slime. Tem que tirar mesmo. Ai, por favor. Sim. Eu vou pensar. Depois que a gente mobiliar a casa... Ah, não, vai demorar. Vai não. Rapidinho a gente mobília. Ah, não. Rapidinho não. Eu gostei dessa coisa aqui, ó. Essa luz aqui, ó. É verdade. Eu gostei também. Primeiro eu vou lavar minhas mãozinhas. É tipo rosa, sabe? Sim, gente, lindo. E essa piscina aqui, hein? Essa piscina aqui. Nossa, gente, a gente molhou a nossa roupa toda. Ah, é verdade. Nossa, agora tem que esperar a gente secar pra gente ir na rua. Aqui, ó, tá me secando, mãe, aqui, ó. Ah, meu Deus. E tá ficando de noite também, né? Aham. Tá ficando de noite. É mais rápido a gente ir... Lá pra gente comprar algumas coisinhas aí pra colocar na geladeira, porque senão a gente vai morrer de fome. Ah, é verdade. Tem que ir no shopping comprar algumas coisinhas pra gente comer, né? Sim, porque aqui, ó, aqui tá sem... Tem nada. Tem nada aqui, gente. Nada. Nem no forno não tem nada. Deixa eu ver. Verdade, gente. Não tem nada, gente. Vamos então lá no shopping. Vamos parar de enrolar e vamos no shopping. Mas primeiro a gente tem que, né, vestir a roupa, né? A gente tá molhado. Não, é você mesmo, tá bom. Beleza, então, né? Você mesmo, bora pro shopping. 2 horas depois. Filha, já tá com a barriguinha cheia? Claro, né, mano? Ai, que bom, gente. Porque a gente tava morrendo de fome, não tem comida em casa. Não compramos nada. É verdade, mãe. E hoje também não vai dar pra comprar aqui, porque já tá fechando o shopping. Ah, é verdade, né, mano? É verdade. Mãe, verdade. Que cheiro da gente voltar pra casa, que agora eu quero dormir e tomar um banho. Ah, ainda bem que ela esqueceu essa slime, gente. Ainda bem. Oi, mãe, que você já sabe? Nada não. Bora comprar slime. Aqui não vende slime, minha filha. Ah, é verdade. Aqui não tem, é lançamento, é no site, na internet que tem. É. E eu também não sei... Ué, por que que eu tô nadando? Por que que eu tô nadando também? Gente, o que que tá acontecendo? Ué? Isso? Gente, será que tá aí embaixo da água? Que isso? Mas a gente tá falando debaixo da água? Mãe, isso aqui não é embaixo da água, não. Ué, gente, vamos aqui fora pra ver. Vamos ver, né? Não vai ter nada. Sofia!
gente, o Brook Haven inteiro tá cheio de slime. Olha isso aqui. Nossa. Meu Deus do céu, esse aqui. Ah, pronto, Sofia, tá bom. Slime agora pra você. E olha que monte de slime. Aê. Pronto, gente, ela queria tanto slime. Não, mas a mochila de slime. Nossa, mas dá pra você fazer uma mochila de slime? Ah, é verdade. Com esse tanto de slime aqui, ó. Nossa, eu vou fazer um monte. Misericórdia, gente. E fala que tem um onça ali em cima da delegacia. Tem o quê? Olha o moço ali em cima da delegacia. Deixa eu ver. Oi, moço. Será? Olha a gente aqui. Ué, quem que é esse homem aqui, gente? Não sei, mas... Nossa, meu Deus, gente. Agora o Brook Haven tá cheio de slime. Ai, meu Deus, pera. Pronto. Aqui é um desconhecido. Hello. Oi, moço. O que aconteceu com o Brook Haven? Ah, lá tem outra pessoa ali. Eu tô falando com a pessoa aqui, ó, gente. O que aconteceu, moço, com o Brook Haven? Tem outra pessoa ali? Aonde? Eu vi, afundou. Tinha uma pessoa ali, gente. Eu não tô doida. Eita, eu vi. Mas... Olha isso, gente. O Brook Haven. Oh. Tô conversando com o Kai aqui. Ô, moço, explica pra gente o que aconteceu aqui no Brook Haven. Por que o Brook Haven tá cheio de slime? Ele falou que não quer escapar, só quer ficar aqui mesmo. Misericórdia. Vamos jogar ele lá pra ele ver? Pronto. Bora, vamos. Ai, vai. Vai, moço. Vai lá investigar pra gente. Vai lá, gente. Ai, calma. Pera, Sofia. Um de cada vez. Calma. Calma. Ó, vou jogar. Deixa eu jogar. Ai, meu Deus. Vai, moço. Ah, a gente mesmo? Caiu. Não, ele. Pera, gente, a gente vai conseguir. Aê, gente, ele? Vai lá, moço, investiga pra ele. Aê, aqui. Ai, que tem como agora levar ele pra algum lugar. Bom, gente, olha isso aqui. Olha, gente, isso. Não, nem dá pra aparecer quase nada. Cadê nossa casa, Sofia? Ai, meu Deus. E agora, como é que a gente vai embora pra não, casa? Não, tá do outro lado da rua. Do outro lado da rua? Ah, não, deixa. Ih, gente. Tá aqui embaixo, mãe. Tá aqui embaixo, aqui. Nossa, ó. Tudo aqui, ó. Tá tudo debaixo da água. É. Da água nada, gente. Isso aqui é cheio de slime. Tá pois cheio gente, de slime. Gente, mas quando você olha pra cima, quer dizer que não tem nada. Aí da hora que você olha pra baixo, tem tudo aqui. Será que tem alguma coisa no mercado que a gente possa comer, levar pra casa? Mas, mãe, vai ficar cheio de slime. Vai ficar cheio de slime, gente. Oxe, eu vi uma pessoa andando ali. Eu também tô vendo, gente. Cadê? Ali, gente. Ali. Oi, moço. O que tá acontecendo aqui? Oh, tem como correr, mãe. Como? Tá refletindo. Aí, ó. Oi, moço. Oi, gente. Cadê tua mãe? Pera. Ai, gente, tem como correr aqui, ó. Oi, moça. Moça, volta aqui. Moça, o que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo aqui? Você sabe alguma coisa? Ela não sabe não, gente. Ela tá brava. Olha a cara dela. Ela não quer papo com a gente não. Ah, então vamos. Meu Deus. Então, vamos ver se tem alguém aqui na igreja. Vamos ver aqui. Na igreja? Rezando? Ah, tem uma pessoa aqui, ó. Cadê? Eu tô perdida, gente. Eu não sei onde que eu tô. Oi. Cadê tu? Aqui, achei. Oi. Achei você. Vamos ver. Tem gente aqui dentro? Tem. Deixa eu ver. Oi. Oi, aqui, moço. Ó, o carinha aqui. Moço, o que tá acontecendo? Deixa eu ver. Deixa eu falar que é real and... Sei lá. Não sei. Nem entendo. Alagou tudo aqui de slime, gente. É, gente. Nossa senhora. Misericórdia. A gente vai ter que ir no mercado, Sofia. Ah, então vamos... Comprar algumas coisinhas pra gente comer. Tá, eu vou nadando aqui embaixo. Eu já tô chegando. Também já tô chegando. Eu tô no mercado já. Eu tô no mercado. Olha, eu tô vendo você. Vamos, ó. Será que tem como a gente pegar comida? Esse daí tem que ser de embalagem. Ih, gente, não tem como não. Mas tem que pegar com embalagem, tá? É, porque senão vai encher tudo de slime. É, porque os que estão soltos, né? Quer dizer, né? Vai acontecer uma maior, né, bagunça. É verdade. Pronto, já peguei algumas coisinhas, coloquei eu no também. Meu bolso. Tá, agora você tem que comer em cima, porque senão, né? Nossa, gente, olha aqui, isso aqui. Tudo cheio de slime verde. É justamente a slime que a Sofia queria. Bolsa de slime verde. Gente. Pra que, que você vai falar disso? Olha isso, gente. Até a piscina evaporou. É, gente, a água sumiu toda aqui, ó. É claro, né, porque a slime não gosta de água. Por isso que a slime vai ficar meio que, tipo, vai ficar caindo, não vai segurar na tua mão. É, gente, agora fica toda melecada. Por isso que ela tá assim, ó, mexendo igual uma água. Sim. Agora, gente, a gente vai ter que procurar nossa casa. Ai, ou a gente vai ter que dormir aqui, em algum lugar. Não, eu acho que... Até essa slime acabar. Foi afundada. Nossa casa se afundou. Porque a nossa casa é literalmente aqui. Não.
Mãe, cadê tu? Cadê tu? A gente se perdeu. Ah, achei você. Tô aqui, em frente ao... A polícia. Polícia? Polícia, aqui, ah, ó. Ah, tá, é que eu tinha escutado a polícia. Aqui, ó. Achei, achei. Gente, a gente tá parecendo um peixe, né? É, não, você tá parecendo um peixe. Eu, sei lá. Ah, olha eu isso. Eu tô parecendo, sei lá, gente. Uma sereia? Sereia, é, parece que tá mexendo as pernas. É, gente, agora lascou. Você tá parecendo um peixe. Eu acho que a gente... Vamos caçar um canto pra gente dormir, pra gente ficar? Enquanto... Nesse lugar aqui, né, mano? A gente vai ter que... Acho que a gente vai ter que ficar aqui, ó. É, na igreja. Aqui, gente? É. Ou no negócio ali do Ah, aqui não tem água, não. Aqui não tem slime, não, ali em cima, ó. Ah, é! Dá pra gente ficar lá em cima até essa slime acabar toda. Entendi. Aqui, até ó. Até evaporar. Porque tudo. Ela fica... Ah, mas o problema é que ela vai ficar dura e não vai sair mais dali. Vai sim, gente. Alguém vai ter que tirar ela dali. Só se a gente tirar ela. Vamos... É, a gente não vai dar conta, né, não, Sofia? A gente vai tirar tudo com a mão, tudo rapidão. Não, eu jamais. Eu tô cansada já. Eu vou ficar aqui, ó, no cantinho. A gente vai dormir aqui mesmo. Vamos dormir aqui? Vamos. Vamos, gente. Vamos... É o jeito. É, a gente vai ter que dormir aqui? Sim. É. Coisa de Sofia. Oh, porque ela vai falar de slime. Agora a gente... E a gente pode fazer essa mochila sua de travesseiro. Ah, não, tá doida. Me presta pra mim dormir. Não. Ou dá pra gente dormir aqui também, ó. No ponto de ônibus. Ah, mas um ônibus só que aí, aqui. Só que aí... Né, mãe? É duro. Ah, gente, vai ter que ficar aqui, sentadinho, esperando o ônibus passar pra gente mãe, ir embora. Mãe, como é que o ônibus vai passar pela slime? Eu não sei, gente, eu não sei. Só sei que eu vou ficar aqui esperando. Meu Deus. É, gente. O único jeito da gente ficar aqui no Brookhaven é esperar mesmo. Quando passar essa slime... Você quer slime mais, Sofia? Não, obrigada. Quer? Não. Eu vou comprar. A gente tinha conseguido uma casa novinha. E agora não temos mais casa por culpa da Sofia. Você fica rindo? Não, é só construir de novo, mãe. É só construir de novo? É, gente, uhum. Não gasta dinheiro, né? É. E pessoal de casa, se vocês gostaram desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Ei, Tessa, esquece. É, tchau, tchau pra vocês. Um beijo, tchau, pessoal. Tchau, Tessa, até o próximo vídeo. Enquanto isso, a gente fica aqui, ó, esperando o trem passar. Não, trem, mãe, é ônibus. É um trem, gente, um ônibus. Tchau, gente. Tchau. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind.